Humanos! A gente tá aqui na praça esperando o pessoal do canal. Sim, a gente vai ver hoje X-Men, Apocalipse. Isso aí. Você tá esperançoso pra esse filme, Matheus? Cara, eu esperançoso, não sei se dizer, eu não tô com tanta expectativa. Eu também não. Mas eu espero que seja bom, espero que eu me surpreenda. Sabe? Já vi algumas críticas falando não muito bem. Uhum. Mas vamos ver, né? Ô, câmera, chega pra trás, câmera, pra enquadrar os dois, né? Pra enquadrar a cara de quem tá falando. Pedra está chegando. Pedra chegou, falta o Marvete. E o Moreb a gente encontra lá. Pedra, você tá ansioso pro X-Men, Pedra? Não. Claro. Não? Não. Fale aqui com ênfase. Eu não tô ansioso pra X-Men, eu só tô afim de ver o filme. Isso aí. E hoje é o quê? Hoje é um dia muito especial. Hoje é seu aniversário. Eba! Filma o Matheusinho, hoje é aniversário dele. Bullying com essa criança. Não, eu quero homenagens para ele. Sabia que hoje é. Sabia que hoje é dia do físico? Sabia. É. Mas você é químico. Eu sei, mas então, eu gosto de matemática. Eu vou fazer engenharia química. Dane-se. Não, você não é físico por isso. Você continua sendo químico. Tá bom, mas eu gosto de matemática. Químico. Peraí. Qual foi a sua pergunta, Matheus? Por que alguém malha? Pô, tem gente que. Eu não é. O Thiago, ah, eu vira ali. Olha ali, tá. A gente tá na Mamba aí, Thiago. Cara. Thiago. Eu. Bora. Dê oi pro pessoal. Não vai não. Thiago. Só a gente, olha só aqui. Thiago, peraí. Thiago, você não vai dar oi? Nem me deu parabéns. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Cara, só vlog só vai ter só 6 pessoas, Felipe vai chegar depois. Só tem Marvete, Pedra, meu irmão, eu e Teteia e Moreb que vai chegar lá depois. Cara, eu queria estar jogando Dark Souls, mas vou ter que ver o filme. Não. É, tem muita velharia aqui. Tem uma velharia. Ah, falou velharia. Tem 2 pessoas que estão aqui. Será que é isso? Não, idosos. Desculpem, idosos que acessam o nosso canal. Nós não odiamos vocês. Beijo. Eu vou dar meu argumento. Tipo, eu não tô esperando muito, nem um pouco desse filme, mas. Eu tô esperando que temos meu aniversário aqui. No Imperial, tô vendo esse filme, X-Men, e o Pedro tá dando zoom na minha cara. A gente tá esperando o Moreb, não tá, Matheus? Sim. Eu queria estar jogando Dark Souls agora. Você queria estar jogando qual Dark Souls? O 2. E eu só queria mandar um recado pro Breno, que não tá aqui, que você era pra estar aqui. Johnny também, ele não é do canal, mas era pra estar aqui. O Flow, que é nosso editor, foi lá ver com o Israel, não foi ver com a gente. Mas não trouxe. E o Vitor, nem vou falar porque que ele não vai vir. Porque senão o pessoal vai xingar ele e vai falar, ué, racha a cabeça dele, taca o ombro dele também. Vai, vou fazer uma zoeira agora. Tinha que pegar eles conversando. Tira os. Tá todo mundo esquece. A gente tava aqui falando mal dos integrantes do Mesa Redonda. É o que vocês estavam falando? A gente tava falando mal dos integrantes do Mesa Redonda. Tava falando mal agora daquele editor. Aquele que a gente chama de Fou. Sabe aquele Fou? Ele é chupeta de lagarto e a formiga está voltando. Aliás, canta sozinho que eu não sei a letra direito. A letra, né? Ah, eu não posso. Quem está falando?
eu trago a vocês e entrego Pororoca! Negão, sai, negão! Sai! É um. Murab, dê seu argumento sobre o que você espera do filme. Cara, acho que vai ser bonzão. Vai ser bom? Eu acho. Você acha que vai ser bom? Cara, não tenho certeza. Pô, tem as críticas. Ok. Murab acha que vai ser bom, o único do canal. E esse filme ali atrás de você? Esse aí eu não sei, não tenho ideia. Mas talvez seja bom. Mas esse, pô, cara, das cinzas do mundo deles, construiremos um melhor. Everything they've built will fall! And from the ashes of their world, we'll build a better one! Eu quero é violência nesse filme, eu quero morte e destruição. Se não tiver morte e destruição, o filme não vale a pena. Isso aí. Marvete. Thiago. Ignora. Tá pegando fogo. Ah, é? Tá pegando fogo. Meu braço. Quebrou meu braço? Não. Tá pegando fogo. Ih, é fogo mesmo. Matheus, sempre com essa graça, Matheus, irresistível. Graça fala com a sua boca aqui dentro, depois eu vou começar a filmar. Abre a boca. Ó, sem spoiler. As roupas clássicas. Cara, ó, tira a enrolação, tira a mística sendo líder, que tá bom. Não, mas se ela não for líder, ela não faz nada, porque ela é a mais inútil. Mas realmente... Não, ela pode, tipo, diplomata, se passar por alguém, fora isso, cara. Então, coloca ela pra se passar por... Na verdade, eu não sei qual a participação dela nos quadrinhos. Eu também não. Porque eu sempre vi a bicha como vilã. Ah, eu não sei, eu acho estranho ver ela como professora da escola. Por isso. Aí do nada ela se torna professora, tipo, vou ensinar vocês a ser heróis. Mas o Magneto aí também não tá tão vilão, né? Então, o Magneto. Não, o Magneto já teve esses momentos, porque eu já li, por exemplo, um quadrinho, dele bom, assim, dele tá junto com... Sim. Ele parece que ele é meio anti-herói, assim, ele quer satisfazer suas vontades, acabou. Eu achei... Cara, sério, o filme não é ruim, o filme tem problema de enredo. Tem. Mas ele tem seus pontos positivos, como, por exemplo, introduzir personagens novos. Uhum. Muito bem. Achei o Scope muito bom. É, tava faltando um Scope bom, né? Tava mesmo. Só que, tipo... sei lá, achei estranho nos momentos. Cara, o filme em si não teve enredo. É. Uma hora focava no Magneto, outra hora focava no Apocalipse. Coisa paralela pra mostrar como é que ele se juntava, mas eu gostei assim, cara. Maneira disparada. Mas ó, o erro do filme foi colocar um vilão tão poderoso no início de X-Men, tá ligado? É. Eles começaram com um vilão tipo super poderoso. Olha só. Eu dou 3 ovinhos. Ovinhos. Acho que é camelete. Vamos dar. Selo Pedro bom. É. Bom? Bom. Bom, então. Eu daria ruim se não fosse o final. Mas... É, se não fosse o final, sério, se não fosse o final, ficaria ruim. Se não fosse o final, seria ruim. Ó, bom. Esse filme aqui, ó, bom. Ali, ó, Eric Plant. Caraca, mano. Tudo sendo destruído, como é que você não gostou? Cara, mas mesmo assim... Cara, olha, o filme em si não foi bom. Não teve enredo, não souberam focar na história, assim. Não gostei. Não souberam focar no vilão, focaram mais no Magneto do que no vilão. É, teve... Pô, o vilão quase não teve importância. Tudo sendo destruído. O que foi destruído? Não sei. Mas acho que tudo. Cara, essa é a cena do Mercúrio, são muito boas. A cena do Mercúrio. Eu só gosto de Mercúrio forçado demais, cara. Cara, mas mesmo assim, cara, se ele não fosse forçado, imagina. Foi muito rápido, só o Flash faz aquilo, cara. É, isso é verdade. Mas olha. O Flash faz. Ignora da série. Cara, ignora o Flash da série. Vai no quadrinho. A série é maneira. Ah, tá. Bom. Estamos saindo não, aqui. Outro negócio que, tipo, não tem por que ter Wolverine. Não teve necessidade. Não, tipo, Wolverine eu gostei porque esse Wolverine foi de mal.
Silence. Ele foi realmente animal de verdade, cara. Tipo, ele matava, tipo, matava assim. Ó, gente, cara. Gente. Então pode gravar, cara. Eu quero falar sobre o filme, Mas você, cara, tá falando o que, que o Wolverine fez? O Wolverine matou muito. Ah, isso daí não, também não é novidade, né? Pô, não, eu não quero ser gravado, cara. Passa aí. Ah, para com isso. Cara, não, sério. Quando o Wolverine, tipo, jogou o cara no chão e começou, tipo, a... Sim, eu me senti, tipo, no Marvel vs. Capcom. Pode ser. Mano, deu um filme mais quente. E aí, Mureb? Tá feliz? Prefere esse? Ou esse? É sério que você não sabe? Pô, eu não acompanho os quadrinhos nem nada, mas eu sou todos realmente bons. Cada um com a sua história, cada um com o seu vilão. Quer se ver melhor, cara. Tem mais enredo, muito mais. É. Pedra, você vai ficar sem falar de novo, que nem no Guerra Civil? Não, Guerra Civil foi o Capitão Parte. E você gostou desse filme? Não, eu gostei bastante do filme. Achei que eu não fosse gostar, não. Tipo assim, né? Ai, meu Deus do céu, o melhor filme que eu já vi na minha vida. Mas é bom. É, então, qual o selo que você dá? Cara, sei lá. Quando eu sempre quando... O selo bom. É, o do selo bom, só não foi ruim por causa do final. Cara, eu não acho. Mas não deu essa emoção. Não deu, cara, não deu. Tinha metade da sala. Não. Cara, sabe por que, que não deu essa emoção nessa cena que eu não posso falar? Porque foi a Mística. Porque foi a Mística. Hã? Você vai jogar comigo? Por quê? Amorosão. Mano! Comendo podrão na casa deles, ó. De ninguém seja praga essa área. Está jogando Dark Souls. Ai, ai. Dark Souls 2. O Foe ali, ó. Vai ver amanhã, tira a cabeça daí, Vitor. Olha que pessoa linda. Um close. Ô, Fô, posso dizer spoiler? Claro que não. Cara, aí, mas eu tenho muito spoiler. Aí, sabe quem morre? Ninguém morre. Só porque... Pronto, ninguém morre. De nada. Morre sim. Ah, tá. Ah, mas esse cara não tem importância. Ui. Essa chupeta de baleia. Ele é chupeta de lagarto, e a formiga está voltando.